Fala galera, tudo bom com vocês? Tá sim, aqui no canto. Cadê? Você fala do meu ouvido. Fala galera, tudo bom com vocês? Eu sou Alves, hoje eu tô jogando Fórmula com o Leite 16. E aí hoje nós vamos carregar tudo meu filho, que eu tenho um monte de rato na pastelinha. Você pode gravar um vídeo de outra coisa também. Tá. Você pode gravar um vídeo de outra coisa. Outro dia eu vou fazer vídeo de gradiano. Vamos lá, hein, galera. Quando eu levar isto, eu vou... Amanhã eu vou postar outro vídeo. Beleza, rapaziada? Falou, galerinha.